participando para especial. No programa de hoje eu vou falar sobre a Mulher Maravilha. Peguei aqui as edições 46 e 47, as mais recentes, foram lançadas pela Panini. E aqui a gente tem as edições 759 a 765, mais alguns especiais como Liga da Justiça Giant 1 e 2 e a New Talent Showcase 2017, todas essas de 2018, as da Mulher Maravilha de 2020. Bem, por que que eu trouxe duas juntas? Não vou falar sobre mais nada. Bem, a ideia é que Mulher Maravilha, esse programa de Mulher Maravilha é mais para falar sobre portas de entrada. As revistas de super-herói, elas são conhecidas por serem praticamente inacabáveis, né? Elas foram lançadas, a gente tem reboots, retcons, as coisas vão caminhando, mas o peso da cronologia parece ser tão grande que é difícil você penetrar, conhecer, começar a ler. Quando que eu começo a ler uma revista? Quando que eu não começo? Bem, por mim, e como foi o momento que eu comecei a ler lá em 94, eu simplesmente ganhei duas revistas do meu tio, li, gostei, foi Superman e Superboy, li, gostei, e depois fui atrás e não parei mais. Mas quando eu comecei a ler essas revistas, e quando eu fui tentar ler Homem-Aranha ou X-Men, foram os primeiros personagens que eu me arrisquei depois do Superman e Superboy, por causa dos desenhos animados, eu tive aquela sensação de, poxa, eu tô conhecendo alguém, pessoas, várias pessoas, ou uma pessoa só, né, quando é o Homem-Aranha só, no meio da vida dele. Quer dizer, várias coisas já passaram antes, outras vão vir pra frente, e eu entro na vida dele, na vida desse personagem, no meio dessa longa jornada. Mas eu vejo muita gente reclamando, como que eu começo a ler um quadrinho se já tem tanta coisa, que tanta coisa já aconteceu. Justamente, a gente conhece as pessoas sem conhecer todo o seu passado, sem conhecer desde o seu nascimento. A gente simplesmente faz amizade com alguém, troca algumas coisas em comum e vai conhecendo à medida que o tempo vai passando. Ler quadrinhos, para mim, principalmente quadrinhos de super-herói, é isso. Você mergulha no meio de uma história que já está sendo contada e aí você vai atrás do que já foi contado. Agora com a internet é super fácil. Você entra, por exemplo, no Marvel ou DC Datapedia e vê cada uma das edições uma sinopse e já dá para entender. Ler resenhas, ver comentários, ou então vai atrás das revistas, seja elas de forma digital, seja elas em republicações ou em sebos. Então é possível conhecer a vida desses personagens de forma mais ampla a partir simplesmente de uma primeira entrada. Porém, também as editoras, elas têm as suas portas de entrada, ou janelas de entrada, que talvez seja uma analogia melhor. Porque de tempos em tempos, muda-se os roteiristas, muda-se a equipe criativa, muda-se às vezes até a própria editora, e eles têm uma possibilidade de recomeçar. Talvez não seja do zero, mas os autores normalmente eles retomam alguns elementos básicos que eles querem trabalhar mais para frente. Essas duas edições de Mulher Maravilha é justamente isso. A gente tem aqui no roteiro a Mariko Tamaki. E, bem, nesse momento, a Mariko Tamaki está começando uma nova jornada da Mulher Maravilha. E para isso ela está reapresentando a personagem. Basicamente, o que a gente vai ter é um grande arco envolvendo Max O'Lord, né, envolvendo pessoas entrando na mente de outras, o caos completo, a disputa sobre a verdade e sobre a mentira. Então, em poucas páginas, a Mariko, ela apresenta a Mulher Maravilha como a representante da verdade, ela é quase o ideal da verdade. Mas sendo o ideal da verdade, ela acaba enfrentando seu maior inimigo, que não é um deus, que não é um grande vilão, é simplesmente a mentira. Claro que a mentira, no caso, vai estar personificada numa personagem específico. Mas o grande elemento que a Mariko está tentando trazer é essa contraposição da verdade e da mentira, da representação da verdade e da mentira que se contrapõe a ela. E eu acho que a Mariko faz isso muito bem, pelo menos nas primeiras edições. Para quem quer conhecer a personagem, e pensando que aqui a Mariko traz o Max O'Lord, até porque está
Isso aqui foi lançado no início de 2020. Então é muito próximo do lançamento do segundo filme da Mulher Maravilha, que também tinha o Max Lord como supervilão. Então tem, não são meras coincidências. Mas ainda assim ela faz uma história de entrada interessante. Porém, para quem já é leitor de longa data, a história é bem bobinha, ela é bem esquecível. Eu acho que não traz nada de novo. Começa com a Mulher Maravilha chegando em Washington, indo para um apartamento novo, conhecendo uma nova personagem que ela vai começar a interagir, aí começa os problemas e ela começa a enfrentar os problemas. Não é uma grande revista, mas é uma história legal para se começar, para quem quer conhecer a personagem. O melhor dessas duas revistas. Ah, e depois tem duas historinhas já com a Mulher Maravilha e o Max Lord, os dois eles estão fazendo parceria, que elas não são, elas são mais fraquinhas do que essas primeiras edições da personagem e da Mariko trabalhando com a personagem. As edições extra, as backups, eu achei mais legal, elas são menores, mas elas são mais essenciais. A gente tem duas do Tim Seeley, que foram publicadas na Justice League of America Giant, e uma do Scott Snyder, que foi na New Talent Showcase, todas de 2018, como eu disse. E elas vão trabalhar basicamente histórias da Diana com Steve Trevor viajando pelo mundo. Uma, ela vai estar na Bialha enfrentando, é justamente essa primeira, na Bialha enfrentando Ares, o deus da guerra, e ele influenciando a guerra justamente na Bialha, questões inclusive de um grupo terrorista indo atrás, um grupo terrorista fundamentalista indo atrás de algumas mulheres da Bialha. Na segunda história a gente vai ver a Diana em Temíscira salvando as Amazonas de um ataque da a mãe dos monstros, a Equidna, que está atacando geral. E a última história, já nessa outra revista, a gente vai conhecer um bunker, onde estão vários objetos, itens mágicos que estão escondidos embaixo do Smithsonian e eles podem causar grandes problemas. Enfim, as historinhas menores eu achei elas até mais interessantes como apresentação. Enfim, o que eu estou querendo dizer? Essas histórias da Mariko Yashida não são grande coisa, mas elas são feijão com arroz interessante e servem como porta de entrada para quem quiser conhecer a Mulher Maravilha. Uma outra porta de entrada interessante que a Panini lançou faz pouco tempo, na verdade foi na Comic Con de 2018, porém é possível comprar via o site dela, essa revista. Por causa do lançamento, é Comic Con 2019. Por causa do lançamento do filme da Mulher Maravilha, eles fizeram essa ediçãozinha que foi caro pra caramba, R$6,90, mas é uma edição que vai pegar uma revista só, que a Panini mesmo já tinha publicado no começo das revistas da DC, da própria Panini, que é de 2001. A Wonder Woman número 170. Aqui o roteiro e arte do Phil Jimenez. E é uma história bem legal que vai mostrar quem que é a personagem. Tem muito texto, é engraçado isso, como as caixas de texto elas povoam essa história, mas é uma enxurrada de informação sobre a personagem pontuando quem que é a Diana e quem que é a Diana que o Phil Jimenez vai querer trabalhar na série que viria em seguida. Isso foi publicado aqui pela, acho que na revista da Liga da Justiça, nos primeiros números da Liga da Justiça. Enfim, é uma arte legal, é um desenho legal e também dá para ficar só por essa ediçãozinha. Claro que a gente tem vários elementos que poderiam ser trabalhados para frente e foram trabalhados, mas só por isso tem uma apresentação de personagem bem interessante que eu acho que vale a pena para quem quiser conhecer a Mulher Maravilha, tá vendo os filmes, gosta dos filmes, são diferentes, porém é uma forma de apresentação. Então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado do vídeo. Eu quis falar sobre essa mensal da Mulher Maravilha, dessa vez de um jeito um pouco diferente. As histórias, como eu disse, não são grande coisa, porém, para quem está começando, talvez seja interessante. Então me siga no Instagram, no @pressogaudio, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Tem o Fortaleza Quântica, que é um podcast onde eu e amigos meus a gente fala sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, fala sobre qualquer coisa. Em programas de certa forma atemporais, procura Spotify, Anchorage, vocês vão encontrar. Tem também o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. Revistas da Mulher Maravilha, as mais recentes, podem ser encontradas lá. Tem o link, não tem o link, mas entra na loja da própria Panini e vocês podem encontrar essas revistas. Eu não sei se tem na Amazon, mas acho que não.
tem comic shops e todas essas coisas. Procurem, acho que vale a pena, pelo menos para conhecer a personagem. Comentem se vocês já leram, se vocês têm outra história que serviria de porta de entrada, que seria bastante interessante. E a gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.